De terça-feira, rapaz, terça-feira, 12 de dezembro, e nós estamos, como você vê de fundo, na Lagoa da Pampulha. A Lagoa da Pampulha se transformou no Val de Jaboque e nós estamos a 41ª madrugada, 41º dia de luta em favor da transformação da sua vida. Você vai ter uma esposa feliz, você vai ter um esposo, uma família, saúde, paz, prosperidade. Você vai ser rica, como nós determinamos segunda-feira. Você vai ser o que Deus é, vai ter o que Deus tem e você vai ser completa. Vem estar comigo às 6 da manhã, 8 da manhã, 10 da manhã, nessa próxima segunda-feira, último dia da Fogueira Santa de Israel. Eu te aguardo. Deus abençoe.